Senhoras e senhores, rumo ao estrelato. Sim, vocês pediram tanto que eu resolvi gravar de novo. Só que, vamos aos poréns, né? Não vai ser uma série longa, vai ser uma série aí pra... Mano, meio que aquecer pro FIFA 23. Então a gente deve fazer nesse um mesinho que falta pra sair o FIFA 23. E o nosso objetivo é, do estadual ao mundial. Não sei se tem o estadual no mod que eu jogo, mas só pra vocês entenderem, né? A gente vai ficar em território nacional do Brasileirão. A gente é uma revelação com 69 de overall, vocês podem ver aqui. 17 anos. E por enquanto temos aqui como destaque velocidade e aceleração, né? 83 e 87. E vamos ver qual time a nova promessa do Brasil é. Eu vou botar ele aqui, manos, no Brasileirão, tá? Ó, já vai deixando o like e se inscreve no canal, hein? Tô fazendo o que vocês pediram muito, mas muito mesmo. Então vamos relembrar um pouquinho aqui do rumo ao estrelato. Atlético Goianiense é o nosso primeiro time, então. É o time que revelou a gente pro futebol. A gente vai fazer o melhor possível no Atlético Goianiense. Vamos tentar levar o Atlético Goianiense, talvez, a conquistas inéditas? Olha, muita coisa pode acontecer, mas tá aqui, manos. Astro e Ascensão. Como eu falei, o objetivo da série é ficar em território nacional, não ir pra Europa. E conseguir aí chegar, pelo menos, no Mundial de Clubes. Ou então no Mundial com a Seleção Brasileira. Isso se o tempo nos permitir, tá? A primeira coisa que eu vou ver aqui, faz tempo que eu não jogo, manos. Deixa eu ver aqui, ó. Calendário, a gente tá em 2020, né? Teria que jogar duas temporadas pra chegar aí na Copa do Mundo. Talvez role, talvez dê tempo. Seria interessante também tentar chegar no Mundial de Clubes. A gente tem Mundial de Clubes aqui, rapaziada. Tá aqui, ó. FIFA World Club. Só que não sei se a gente vai conseguir no Atlético Goianiense. Aí, se a gente vai sair ou não, só o futuro vai nos dizer. Temos mensagem, qual número a gente quer. Vamos lá escolher o nosso número. Ó, se vocês querem uma interação melhor, me segue no Instagram, Lucas S. Cordeiro, que eu posso fazer votações da série lá, como a gente fazia na série passada. Então, bora invadir o Instagram. Número favorito, rapaziada. Eu sou a camiseta 32, não dá pra tirar aqui. Nossa, todas as camisetas estão ocupadas, hein? Inclusive, a gente tá conhecendo o elenco do Atlético Goianiense agora. Se liga. Gigante, gigante. Eu vou ficar com a 32 mesmo, tá? Vou ficar com a 32. Ou então fazer o seguinte. Nossa posição é centroavante. Por que não tentar uma 99? Vamos pedir a 99 com ousadia e alegria, né? Conhecendo um pouquinho aqui do time do Atlético Goianiense. Tem um ataque aqui com 74. 74 aqui o Piglow. Tem o Jorginho, que é o craque do time, com 75. Também o Marlon, 77. Até que o overall tá legal pro Atlético Goianiense, mano. A gente caiu num time legal, pô. A gente caiu num time aqui que tá bem estruturadinho, pô. Ó, o banco de reserva tem aqui o Shailon. O nosso overall, eu já mostrei pra vocês, por enquanto é 69. A gente já pode começar a meter um treino. A gente é centroavante, tá? E o nome do nosso jogador é Lucas mesmo, cara. É isso aí, mano. É o Lucas de volta com tudo, mas em uma nova reencarnação. Brincadeira, né? É tipo, enfim, só quis criar realmente com o nome Lucas e vamos ver o que vai dar. Ele é atacante, então a gente precisa ter chute, passe. Vamos deixar assim por enquanto. Eu vou tirar um pouco, talvez, de drible e botar também aqui em resistência, né? Porque, mano, resistência era uma parada que eu sofria na série que eu fiz lá no 2021. Lá em 2020, nem sei quando eu comecei, mano. Defesa, a gente pode tirar dois pontos, botar mais em resistência. E agora botar mais um em chute. Pra fazer o seguinte, deixa sem defesa, né? E deixa tudo em chute agora. Vou melhorar essa finalização. Até que ele já tem velocidade. Então eu nem mexi aqui. Como ele é já um jogador, uma promessa, né? Tipo assim, ele é reconhecido como uma futura promessa do futebol brasileiro. Ele já tem um patrocínio com a Nike. E essa é a chuteira que a gente vai começar usando na série, tá? Espero que vocês tenham curtido. Eu, particularmente, achei linda, mano. Que chuteira maravilhosa. Pra quem quiser aí saber como é mais o Luquinhas nessa versão, tá aí mais de perto. Fui mexendo aqui e montei esse jogador aqui. Ó, a janela de transferência tá aberta, vamos ver se o time vai contratar alguém. Eu sei que a gente vai ter estreia na Copa do Brasil. Provavelmente a gente vai sofrer pra jogar de início, tá? Ó, e pra quem tem dúvida, estamos usando o mod do BM Pass. Eu sei que muita gente vai perguntar no computador, tá? Então fica aí já a dica. Seu número favorito, você vai usar seu número. Beleza, a gente tinha camisa de 99, então. Jogo de hoje. Você não foi escalado, mano. Vai ser difícil entrar nesse time do Atlético Goianiense. Até pensei que a gente ia entrar em outro time aqui da Série A, mais fraco, né? Mas até que tá equilibrado, olhando assim. Acho que a maioria tá com elenco ok, mas sei lá, poderia ter caído no Juventude, talvez. Enfim, Atlético Goianiense, achei forte, né? Atlético Goianiense, na vida real, tá bem até, mano. Bom, tava bem na Sul-Americana, na verdade, né? No Brasileirão, eles estão na zona de rebaixamento. Então vamos simulando até surgir oportunidade aqui pra gente. Começou a Copa do Brasil, 4x2 no Red Bull Bragantino. Olha o Vasco jogando ali, mano, contra o Cruzeiro. É isso aí, início de Copa do Brasil rolando aí, ó. Então a gente começou muito bem, cara. E a gente já evoluiu. Chegamos no overall 70 sem nem ter estreado ainda. Maravilha. Jogo de volta contra o Red Bull Bragantino. A gente vai jogar.
A gente vai ser o... Cara, a gente vai ser o centroavante titular contra o Red Bull Bragantino. Deixa eu ver como é que o time vai jogar aqui, manos. Tá, Jorginho, Dagoberto na esquerda. Vamos pro jogo então, mano. Vamos pro jogo. Conhecendo meus companheiros aqui, vai ser estreia nossa no profissional. A gente tem uma vantagem de 4-2, mas do outro lado é o Red Bull Bragantino, que é um time aí bem organizado. Então é isso. Estreia da nova promessa, Lucas. Inclusive, nosso nome ficou tudo em minúsculo. Depois eu vou tentar arrumar aquilo ali, ó. Ficou diferente da galera, né? E bora pra estreia. Você ligado na Globo vai acompanhar Bragantino contra o Atlético Goianiense. Rapaziada, quanto tempo sem jogar o rumo ao estrelato. Que isso, mano. Vamos ver o que vai rolar nessa série aqui. Uma série curta, mas espero que seja uma série bem legal, mano. Ô, tá maluco, pô. Quase que a gente sai tomando já. Aí, vamos. Caramba, mano. Olha o tapa, ó. Jorginho faz o jogo fluir. Espera. Eu pedi. Dominou. Bateu pro gol. Ai, primeira oportunidade pra fora. Manos do céu. Cara, a gente teve a chance, hein? A gente teve a chance, ele bateu mal. Bateu mal. A bola saiu pelo lado, cara. Mas foi bom. Imagina se a gente marca o primeiro gol como profissional na primeira tentativa praticamente do jogo. Ia ser doideira. O Atlético-Goianiense tá vindo bem. Ai, ai, ai. Passo horrível. Olhou pra área. Já vim aqui tentar roubar, não deu. Faz a bola esticada. Valeu a pressão. Nathan. Bola lançada lá pro campo de ataque. Vamos tentar brigar aqui. Sofri a falta, o juiz mandou seguir. Lá vem o Atlético, pode bater. Demorou, bateu. Pegou o goleiro. A gente vai dando uma pressão no Red Bull Bragantino, que os caras estão sem saída, mano. Aqui, ó. Bom tapa. Tentei cruzar atrás. Deu certo. Tô impedido. Olha o Jorginho, bateu. Que pressão do Atlético Goianiense, mano. Mano, olha a salvada que eu dei nesse lance. Foi espetacular. Escanteio. Vamos lá, pedir a bola. Lá vai o Lucas tentar tirar o goleiro. Vai sobrar pra quem? Pros caras. Tá tudo me olhando ali, vocês viram? Boa recuperada. Tá difícil. Tava muito marcado. Vamos tentar o chute, bateu bem no meio, pegou o Clayton. Cara, como a gente tá criando oportunidade, eu tô chocado. Quem tá ligado e acompanha o canal já há tempos, sabe que quando a gente começa um rumo ao estrelato, sempre é complicado, mano. Eu lembro do Avaí no começo da série, lá da série que bombou aqui no canal. Como era sofrido aquele Avaí, mano, era só balão pra cima. O Atlético Goianiense não. Tá jogando direitinho, tá jogando bonitinho, tô gostando. Substituição já rolou aí, hein. Por enquanto a gente tá no jogo ainda, o Atlético-Goianiense tá se classificando, tô gostando de ver. Olha os caras chegando. Fecha, boa. Vamos brigar. Vai, desiste não, filho. Lá vai Lucas, ele e o goleiro. O goleiro vem, abriu, bateu! Gol! Cadê o Kleber Machado, pô? Não teve berro dele. Não teve berro dele. Botou na frente. Com muita felicidade. E aí eu fiquei, mano. Será que eu chuto forte? Será que eu bato por baixo? E essa dividida, mano, hein? O Bragantino tava todo pra cima. A gente ganhou na dividida. E aí o moleque mandou bem, né? Mandou muito bem. Teve calma pra tirar do goleiro. Dessa vez a finalização foi muito boa. 1-0. No primeiro jogo a gente crava como promessa, né? Crava aí como promessa que eu digo. A gente crava o nosso primeiro jogo como titular. Na verdade, nem como titular, né? Nosso primeiro jogo de profissional mesmo, a gente já deixou o nosso, mano. E a gente vai mandando pra casa o Red Bull Bragantino. Simplesmente isso. Olha o Hurtado. Bateu, pegou o goleiro. Ai. Já pedi a bola lá na frente. Nossa senhora. Que é isso? O Red Bull Bragantino melhorou. Elinho! Aí diminuiu. Pô, agora ele berra. Tá de sacanagem.
Pra gente não, pô. Bragantino! Olha, vacilo, foi, o goleiro saiu errado. Dominou, matou no peito. Pô, aí o passe foi lindo, né? A defesa tava desarrumada, porque o goleiro saiu mal. 1-1. Bola perigosa aqui, mano. No jogo, Caio Ribeiro, você que é um cara que projeta resultados, né? Futebol é essa loucura, exato, essa paixão, porque ele é imprevisível, né? A gente lá vem os caras de novo. Vamos deixar os caras fazer mais um. Que isso? Isso hoje deixa escapar essa vitória. Então vamos contar o tempo e acompanhar parti as jogadas. Ai, ai, ai. Dá pra... Ganhamos. Nossa, agora a esperica do Ortiz foi monstra, hein? Mas já deu pra ver que o Lucas aqui é incomodadorzinho, mano. Ele incomoda a defesa adversária no primeiro jogo dele como profissional. Tá tudo feito. Marca o gol, sai feliz da vida, né, mano? Feliz da vida. Que estreia, rapaziada. Que estreia. Pô, parece o Andrés Pereira aí, mano. Então foi aqui a segunda fase da Copa do Brasil. Se liga. A gente passa e vamos enfrentar Palmeiras. Ai, ai. O Palmeiras de Abel Braga, né? Que sempre tem um plano. Tá aqui, a nossa pontuação média foi muito alta, 7,5. Agora resta saber se o treinador vai deixar a gente jogar, né? Esse é o problema, eu não sei, cara. Deixa eu ver aqui, mensagens... Ué? Já? Mano, a gente tá machucado. A gente fez nossa estreia, marcamos um gol, tá? E a gente se machucou. Tudo isso em um jogo só. Caramba, mano. Quanto tempo a gente vai ficar fora, será, velho? Bom, vamos avançar. Vamos ver se o time vai conseguir alguma coisa contra o Palmeiras. Perdeu de 1-0, até que não foi ruim, cara. Putz, que pena. Eu tava louco pra enfrentar o Palmeiras, mano. Deixa eu ver aqui mensagem. Opa, a gente já tá liberado. Então foi uma lesãozinha aí muscular, coisa pouca, né? E a gente vai jogar contra o Palmeiras. Titular contra o Palmeiras, família. É hoje, é agora. Deixa eu ver aqui, manos. Nossa, eu tô desacostumado com o menu do PES, cara. Faz tempo, né? Esse é o time. O Jorginho não vai, tá no banco. Ayrton, beleza. Marlon. Temos ali no gol o Ronaldo também. Dudu na direita. E o Palmeiras vem com Dudu, Rafael Veiga e Gustavo Scarpa. Trio poderoso, né? Atuesta, Gabriel ali, menino, né? Jorge, Luan, Gustavo Gomes, que é brabo demais. O Rocha e o Everton. E lá na frente, o atacante Miguel. É o Flaco esse, manos? Enfim, né? Um time Miguel Merentiel, na verdade. Então, bora tentar fazer o impossível. Bora tentar eliminar o Palmeiras. A gente precisa de uma vitória aí de 2 gols, né? 2-0, a gente conseguir eliminar o Palmeiras. Vai ser tenso. O Palmeiras vai ter que jogar de branco aqui, manos. Palmeiras vai assim. Tá ali o Gustavo Gomes, o capitão. E vamos pro jogo. Mano, segundo jogo profissional contra o Palmeiras. Essa série aqui tá diferenciada, rapaziada. Vamos lá, hein? Jogando em casa. Olha que da hora, mano. Esse mod é maravilhoso, né? Os estádios, uniformes, tudo perfeito, mano. Tudo perfeito. Jogar no PC fica especial demais, porque é muito bom o gráfico. Bora que a gente tem o Palmeiras. Eu já meti na velocidade lá na frente. Consegui chegar na frente, faz o cruzamento. Tô falando, a gente incomoda, cara. A gente incomoda o Gustavo Gomes, inclusive. Cuidado, cuidado. Olha o Dudu. Boa! Faz o lançamento longo. Toquei de lado. Rolou a tabela. Boa jogada. Já abriu lá na direita. Vou tentar entrar na área. Bola aqui. Chegou, dominou, bateu, pegou, vamos, pegou de novo. Olha, a bola é nossa. Que isso? Escanteio. Mano do céu, a gente incomodou. Escanteio. Shailon, bola no chão. Essa jogadinha aqui é forte. Traz pra dentro. Tocou. Marlo. Bora, Freitas. Atlético. Olhou pra área. Prendeu. Jogou atrás. Bateu! Olha o chute. Rapaz, que pressão pra cima do Palmeiras. Escanteio. Tem uma chance. Por que não? Vai. Cruzamento é feito. Vai, Gustavo Gomes. Tu vai vir marcação aqui. Tem dois em cima. A gente segura. Já perdeu, fez a finta. O moleque é abusado, mano. Olha lá. Ele espera chegar, vem o contato. Pô, parece ter uma experiência, né, mano? Só tem 17 anos. Os caras o Atlético Goianiense já vai meter bola na área, né? Todo pensei que eles iam cobrar rapidinho. A falta é pra nós. Vamos tentar brigar aqui. A gente briga.
Vai. Opa! Segue o lance. Livra o time. A gente é ruim pra driblar, mano. O drible nosso é lento, velho. 0-0. O fim do cara, tempo. Por enquanto tá bem, né? Tá bem demais. Não tem muito o que falar, não, pô. A gente tá sendo eliminado, mas estamos jogando bem. E vamos lá, segundo tempo rolando já. Aí. Foi falta. O juiz para e marca. Futebol na Globo aqui é emoção. O juiz amarelou ele, hein? Cheguei na vontade demais, cara. Cheguei na vontade ali, pô. Teve substituição. Entrou o Jorginho, né? Finalmente. Melhor do time. Joga longa no campo de ataque. Agora foi uma. Na base da bola esticada. Vamos carregando. Vai levando, ganhou aqui. Aí é falta. Aí é falta. Veio dois pra segurar o menino. Aí é falta. Cartão amarelo pra eles também. O jogo tá pegado, velho. Falta pro Atlético. Lá vem bola na área. Jogou lá atrás. Vai sobrar pra eles. Pro Merentiel. Marcos Rocha. Bora pra cima dos caras. Vai, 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 vai. Nossa, consigo fazer o passe direitinho. Vamos, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Segura, tem lá do outro lado lá, ó. Ah, o passe não é bom também, né, cara? Esse é o problema, né? Nossos atributos ainda são baixíssimos. Então a gente vai tentar fazer um passe diferente. Já é complicado, o Palmeiras melhorou. Vem na jogada individual. Ai! Merentiel marca pra acabar com todos os sonhos possíveis do Atlético Goianiense. Do Palmeiras! Se a gente fizesse um golzinho é pros pênaltis, né? Pô, jogado lá pelo lado, olha lá, Gustavo Scarpa. Que tabela linda, mano, mano. Ele cabeceou bem demais. E a gente foi substituído pra piorar a situação, né? Vamos ver o que vai rolar no final do jogo. Rapaziada, acabou 1-0 Palmeiras, então... Confirmou aí a classificação do Palmeiras para a próxima fase e, infelizmente, a gente foi eliminado. Cara, a gente levou um azar danado, né? A gente poderia ter pego o Vasco. O Vasco, inclusive, que chegou agora... Cara, olha só que bizarro. O Chapecoense eliminou o Flamengo. O Vasco eliminou o Cruzeiro. O Vasco eliminou a Chapecoense e agora é Vasco e Palmeiras, tá? Do outro lado é Fortaleza e Avaí, eu acho. Que doideira. Os outros times que chegaram aí na fase mais avançada, quartas de finais. Corinthians... E vai enfrentar Fluminense e Bahia, que vai enfrentar Coritiba. Mano, a gente levou muito azar de ter pego o Palmeiras. Mesmo assim, eu curti das atuações aí do Luquinhas. Ele é bola, tá? Ele é bola, mano. Sem zoeira... Tipo assim, a construção do personagem com o peso ali, com a posição. Ficou com os atributos até que legal pra iniciante, pra começar o jogo. Ficou bom. Acho que vai dar liga legal aqui com a evolução dele. Inclusive, é interessante que o treinador tem nos dado confiança. Vai começar já o Brasileirão, tá contra o Avaí, e a gente vai ser titular. Então, isso tem me surpreendido, mano. Porque no início é difícil, né? Tem uns caras melhor que a gente, mas a gente tá ganhando chance, tá? Então, pô, maneiro demais, mano. Ó, o Avaí tá com um guerreiro lá na frente, 79 de overall. Vamos fazer o seguinte, vamos terminar por aqui. O que vocês acharam aí de uma volta do Rumo ao Estrelato, hein? Ó, mais uma vez, vai ser uma série curta, não vai ser todo dia, tá? Vai ser dia sim, dia não, eu acho. E vai ser uma série aí só no Campeonato Brasileiro, só no Brasil, tentando chegar no Mundial de Clubes ou então no Mundial aí de Seleções, a Copa do Mundo, a sonhada Copa do Mundo, né? Quem sabe ele não traga o X. Bom, vai depender de vocês. Se vocês curtiram, apoiem aí a série, deixa o likezão, se inscreva no canal, tamo junto e até mais.